vez que eu participo da prova da Night Run e eu adorei, achei super legal a organização do evento, adorei tudo. O percurso esse ano estava bom, plano, não tinha subida, então foi bem bacana, bem tranquilo para fazer. Eu gostei muito, principalmente da iluminação, da incentivação, da música, foi muito legal. Muito organizado, bacana, saudável, até a chuvinha tá gostosa. So fine, they never see you leaving my back door.